Salve, rapaziada, tamo aí de volta para mais notícias aí da Sociedade Esportiva Palmeiras. Com essa informação aí que chegou de última hora aí, né? O Palmeiras tá de olho nesse cara aí que você viu na thumb aí, chamado de David Martinez ou Davi Martinez, né? É um jogador aí que pertence ao Defensa e Justiça, né? Primeiro falar da posição dele, né? Infelizmente ainda não é um atacante, né, dos sonhos. Ele é um zagueiro, né, um zagueiro que está jogando no River Plate, mas ele pertence ao Defensa e Justiça, né? Ele está emprestado por River Plate. Após não dar certo, né, o Huerta não deu certo, né, veio para cá, fez os exames, e não deu certo, né? O Palmeiras teria feito apenas uma consulta por esse jogador, que está lá no River Plate, né? Então não tem nada de concreto, né? O Palmeiras só fez uma consulta. O Palmeiras deve estar atrás de um zagueiro, né? Depois que o Huerta não deu certo, tá atrás dessa reposição aí na zaga, né? Alguém aí para chegar, acho que para deixar principalmente aí, né, no banco, né? Porque tem o Luan e o Gomes. Acho que, na minha opinião, o Palmeiras não é uma das posições mais carentes do time, né? Todo mundo sabe que o Palmeiras precisa aí de um lateral direito, que não tá indo atrás, né? Pelo menos a gente não escutou falar de lateral direito até agora, né? De atacante, o Navarro chegou, né? Capaz de fazer exames aí já durante os próximos dias. Então vamos ver, né? O Palmeiras só fez uma consulta por esse jogador aí do River Plate, e vamos ver se isso aí vai para frente, né? É uma consulta de início aí para ver se vai. Conforme apurou o nosso palestra, né, rapaziada? Pegando a notícia aí do nosso palestra, que apurou essa informação. Vamos esperar os próximos dias para ver se isso vai, né, se surge aí outros nomes. Tá chegando o Natal, hein, Leila? Tá chegando o Natal e o pessoal tá puto, hein? O pessoal quer um jogador de renome aí para jogar no Palmeiras, né? Wesley Moraes também falou aí sobre o Palmeiras, né? Então, jogador que quer jogar em clube organizado, vencedor com estrutura, né? Falou a respeito do Palmeiras. Mas não sei, esse Wesley também não conheço, não posso falar muito sobre ele, né? Vamos aguardar então para ver se a gente tem aí nos próximos dias mais reforços, né? Porque estamos precisando e o Mundial já é logo ali. Beleza, rapaziada? Qualquer momento a gente volta aí, deixa o seu like. Né? Deixa o like aí e ativa o sino para você receber mais notícias do Verdão. Grande abraço, fique com Deus e vamos trabalhar, hein, Leila? O pessoal tá pistola com você, hein?